águia de cabeça branca, também chamada de águia careca ou águia americana. Uma das maiores e mais belas aves de rapina do mundo todo. Vive em toda a América do Norte, no Canadá, Estados Unidos, partes do México e em várias ilhas. Existem relatos de avistamentos de águias de cabeça branca na Irlanda, na Suécia, na Sibéria, Groenlândia e na região nordeste da Ásia. Elas gostam de viver em áreas próximas da água, como praias, estuários, lagos e rios. Estudos mostraram que elas preferem lagos com área superior a 10 km quadrados. Pode viver até uma distância de 3 km longe das águas, mas claro, depende muito da disponibilidade de alimento e de grandes árvores para pousar, dormir e construir seu ninho. Elas evitam a presença de pessoas. Já foram registradas águias que abandonaram seus ninhos e suas áreas de caça devido à presença constante de pessoas. Estudos mostraram que elas escolhem locais para viver com distância mínima de 1 km e 200 metros da presença de pessoas. Mas claro que existem exceções. Elas podem escolher parques mais isolados dentro das grandes cidades para morar. Foi o que aconteceu em Portland, Oregon, Filadélfia e Pensilvânia. Outro caso que chamou bastante atenção aconteceu no ano de 2010, quando uma família de águias escolheu o bairro do Harlem, em Nova York, para viver. Um local com muitas pessoas. As águias adultas têm penas marrons, com a cabeça e a cauda brancas. Machos e fêmeas têm a mesma cor, porém os tamanhos são bem diferentes, já que as fêmeas são 25% maiores que os machos. O bico e os pés são amarelos, com uma tonalidade muito bonita. Suas garras são enormes, muito afiadas e poderosas. A unha de trás é a maior. As da parte da frente dos pés segura a presa e a de trás é usada como uma faca. Os jovens têm a cor marrom no corpo todo. E somente quando se tornam adultos é que ficam com a cor marrom e branca. Mede entre 70 cm a 1 metro de comprimento. Sua envergadura, que é o tamanho das asas abertas, é de 1,80 m a 2,30 m. As fêmeas pesam 5,5 kg e os machos 4 kg. Mas o peso e o tamanho pode variar bastante, dependendo da região. As águias do estado da Carolina do Sul, por exemplo, pesam em média 3,2 kg. Já as maiores águias são do Alasca, onde as grandes fêmeas pesam 7 quilos. Também existem registros não oficiais. Um relato do ano de 1876, no condado de Wyoming, em Nova York, uma enorme águia adulta, que foi caçada, supostamente pesava 8,2 kg. Existem duas subespécies diferentes de águias de cabeça branca. Vamos conhecer. Aliaetus leucocephalus leucocephalus. Pode ser encontrado no sul dos Estados Unidos e na Península de Baja, na Califórnia. Aliaetus leucocephalus washingtoniensis. É uma subespécie do norte. É maior que a outra subespécie. Vive no norte dos Estados Unidos, Canadá e Alasca. Elas precisam de regiões com árvores altas, principalmente os pinheiros mais antigos, com mais de 20 metros de altura, que têm galhos grossos e fortes para as águias pousarem. Essas árvores devem estar próximas dos lagos. Quando estão paradas nos galhos, as águias de cabeça branca ficam observando tudo ao redor, principalmente os animais que elas caçam. Elas também se adaptam a algumas construções dos homens. Muitas vezes podem pousar nas grandes torres de transmissão de energia.
Para fazer seu ninho, a águia escolhe árvores entre 16 a 38 metros de altura. Já se o ninho for construído em uma área alagada, como um pântano, a árvore pode ser bem mais baixa, com 6 metros de altura, por exemplo. Por estar em uma área alagada, dificilmente um predador se arrisca para capturar os filhotes ou ovos das águias. O mais distante de lagos e rios que um casal de águia construiu seu ninho foi de 3 quilômetros, na Flórida. É uma excelente voadora. Pode atingir uma velocidade de até 70 km por hora e planando, sem bater as asas, de até 48 km por hora. Ela não mergulha no ar verticalmente, como alguns falcões, mas sua velocidade ao mergulhar no céu para capturar uma presa atinge entre 120 a 160 km por hora. Mostram grande habilidade no céu. Fazem manobras para atacar e capturar outras aves. Também brigam entre elas, disputando o alimento caçado por uma águia. Aproveitam bastante as correntes de ar quente durante a migração. Gostam de viajar durante o dia, geralmente entre 8 horas da manhã e 6 horas da tarde, aproveitando as correntes térmicas. Toda essa habilidade e força são usadas principalmente durante as caçadas. Pode caçar muitos animais diferentes, mas sua principal presa é o peixe. Em 20 estudos diferentes sobre a alimentação das águias de cabeça branca, mostrou que os peixes constituem 56% da dieta das águias. Depois vem as aves, com 28%, mamíferos, com 14% e outras presas, 2%. Esses levantamentos mostraram também que elas podem consumir 400 espécies diferentes de animais. Quando tem filhotes, ou se o local que estão vivendo tiver uma fartura de peixes, esses números podem mudar. Em algumas regiões do Alasca, os peixes são 66% da dieta anual das águias. E a alimentação dos filhotes pode ser constituída por 78% de peixes. Para sobreviver com saúde, as águias precisam consumir, em média, 500 gramas de carne. Elas têm bom gosto ao escolher os peixes, pois preferem os de carne saborosa, como salmões e trutas. E às vezes, capturam peixes tão grandes que fica até difícil carregá-los. Muitas vezes, aproveitam restos de presas, por exemplo, carcaças de peixes e de outros animais, abandonadas por ursos, lobos e raposas. Assim como a águia real, as águias de cabeça branca podem atacar o gado e ovelhas. Existem casos onde elas predaram bezerros e cordeiros, inclusive alguns pesando até 11 quilos. Para capturar os peixes, a águia desce sobre a superfície e arranca o peixe da água com suas garras. Ela come segurando o peixe com uma das garras e rasgando a carne com a outra garra. Seus pés possuem estruturas nos dedos chamadas de espículas, que dá bastante firmeza para segurar o peixe. Outro registro impressionante foi de uma águia voando com um cervo, pesando 6,8 kg em suas garras. Isso é um recorde para o transporte de carga mais pesada já registrada para uma ave em voo, levando em consideração o tamanho da águia e o peso da caça. Foi estimado que a força de pressão da águia de cabeça branca em libras por polegada quadrada é 10 vezes maior que a de um ser humano. As águias estão prontas para reproduzir quando chegam aos 4 ou 5 anos de idade. E uma curiosidade bem legal é que geralmente retornam à área onde nasceram. São monogâmicas, formam um casal e ficam juntos durante toda a vida. Mas se um deles morrer, o outro pode procurar um novo parceiro. Se um casal não conseguir reproduzir, eles podem se separar e procurar novos parceiros. Normalmente os ninhos são usados por pelo menos 5 anos. O recorde foi um ninho no oeste dos Estados Unidos que foi usado por 34 anos.
Como eu disse, elas constroem o ninho com galhos, geralmente em grandes árvores, perto de rios e lagos. Mas se as águias viverem em locais onde não tem árvores, elas constroem o ninho no chão. É o que acontece, por exemplo, na ilha Anchitka, no Alasca, onde também não tem predadores, como linces e raposas. Geralmente, os ninhos são muito grandes. O maior registrado até hoje foi encontrado na Flórida, em 1963. Media 3 metros de largura e 6 metros de profundidade. Botam entre 1 a 3 ovos, mas normalmente 2. O filhote mais velho geralmente tem a vantagem na hora de comer e os pais acabam alimentando mais esse filhote. Assim como acontece com muitas aves de rapina de grande porte, o irmão mais velho ataca e mata seu irmão mais novo. Mas estudos mostraram que metade das águias observadas conseguiram criar 2 filhotes. Tanto o macho quanto a fêmea se revezam na incubação dos ovos, mas a fêmea acaba ficando mais tempo no ninho e o pai sai para caçar e trazer comida para a companheira. Durante as primeiras 2 a 3 semanas de vida do filhote, pelo menos um adulto, ou o pai ou a mãe, fica no ninho por quase 100% do tempo. A média de vida das águias de cabeça branca na natureza é de 20 anos, com a mais velha confirmada tendo 38 anos de idade. Em cativeiro, elas costumam viver um pouco mais. Existe um caso de uma águia em cativeiro em Nova York que viveu por quase 50 anos. No passado, elas foram muito caçadas. Um estudo realizado em 1930 mostrou que durante 12 anos, no estado do Alasca, foram mortas 70 mil águias. Outra causa importante ocorreu nas décadas de 1950 e 60. O uso de pesticidas nas plantações, principalmente um chamado DDT, afetou drasticamente as populações de águias de cabeça branca. Como muitos animais herbívoros, por exemplo os coelhos, comiam vegetais contaminados, o veneno chegava até o organismo das águias. Esse veneno não matava as águias adultas, mas interferia no metabolismo do cálcio da ave, tornando a águia estéril ou interferindo nos ovos, já que eles ficavam com a casca muito fina. Quando as águias deitavam sobre eles para chocá-los, acabavam quebrando os ovos. Calcula-se que no início do século XVIII, a população de águias era de 300 mil a 500 mil animais. Mas na década de 1950, havia apenas 412 casais em todos os Estados Unidos. Posteriormente, com a proibição da caça e do uso do DDT, a população de águias aumentou e se recuperou bastante. No ano de 2006, foram registrados 9.789 casais reprodutores em todos os Estados Unidos. A águia de cabeça branca é muito importante em várias culturas dos nativos americanos. As tribos Lakotas e Pawnee, por exemplo, admiravam muito essa ave. Diversas espécies de águias são símbolos de muitos países. E a águia de cabeça branca é símbolo dos Estados Unidos. E a população do país tem muito orgulho disso. Um bom exemplo disso foi quando o primeiro foguete, a primeira nave americana da NASA, pousou na Lua. E a frase dita pelo astronauta foi: "A águia pousou." Em 20 de junho de 1782, o Congresso Continental adotou o desenho do grande selo dos Estados Unidos, representado com a águia de cabeça branca, segurando 13 flechas e um ramo de oliveira com 13 folhas em suas garras. Ela aparece na maioria dos selos oficiais do governo dos Estados Unidos, incluindo o selo presidencial, a bandeira presidencial e nos logotipos de muitas agências federais. Realmente é um animal magnífico. E é isso aí. Se você gostou desse animal fantástico, a águia de cabeça branca,
Deixe seu like, seus comentários e não se esqueça, se inscreva aqui no nosso canal Animal TV e também no nosso Instagram. E fique atento, porque todas as semanas eu vou trazer outros vídeos bem legais para você. Tchau, até a próxima!